Por baixo das luvas, as garras de uma vencedora, Giovanna Biondo, aos 30 anos, é a mais nova revelação do kickboxing. Descobriu o talento pela modalidade durante as aulas em uma academia. Na verdade, eu gostava muito de treinar e eu conheci o Paulo, meu treinador. Cheguei aqui na academia, queria só treinar e eu treinava no horário dos competidores. Daí o Paulo falou, não, vamos, Gi, você vai gostar. E aí eu tô aí. Eu fui a primeira vez torcer só, conheci como que era um pouco. E eu me apaixonei, assim, pelo mundo da luta. E depois que eu lutei a primeira vez, não parei mais. O Paulo, professor, já viu na aluna um futuro promissor através do esporte. Na verdade, os atletas, eles falam que eles já chegam aqui e a gente só lapida, né? A Giovanna é uma guerreira, assim como os outros atletas, eles chegam e a hora que chega a gente já vê que vai dar bom e a Giovanna é um exemplo disso. Com essa aposta na Giovanna, Paulo inscreveu a aluna para participar de torneios. E deu certo. Em outubro, ela conquistou o troféu no SFT, um dos maiores eventos de luta da América Latina. A Giovanna é um caso especial, né? Uma atleta feminina. E quando é mulher, a gente fica mais feliz ainda, né? A Giovanna chegou desacreditada na academia, veio só para perder peso, para desestressar. Hoje está lutando nos maiores eventos do Brasil e é uma das melhores na categoria do Brasil. Um Brasil enorme que pôde acompanhar ao vivo o talento da lutadora. Cada luta é uma luta, então eu entro lá muito focada, assim, eu sou muito focada na luta, no que vai acontecer na luta, no que tá acontecendo por fora eu nem ligo muito, só vejo depois, assim, é muito legal ver o pessoal torcendo, assistindo, isso é muito legal, mas assim, na hora da luta em si eu fico bem focada nisso. Foco que vai além dos ringues, que muda a rotina de uma vida toda. Sim, a gente ajustou toda a questão de treino e eu treino bastante técnica, né, aqui e treino também com meu preparador físico para questão de reabilitação, de cuidados, de exercício de força. Então a gente tem uma rotina de treinos aí que a gente segue e alimentação também é tudo bem regrado, assim, sempre cuidando disso, bem certinho, porque eu quero ser uma atleta, então eu vivo para isso mesmo. E já que este ano está terminando e com bons resultados, Giovanna já se prepara para um 2024 cheio de vitórias. A gente está trabalhando aí e quando surgir a oportunidade, estamos prontos. E venham as próximas agora. Não, ano que vem, 2024, tudo nosso.